Alô, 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 bom dia, Brasil. Estamos aqui mais um dia, mais uma terça-feira desse ano, 11 de outubro. Muito bom dia em Nordspear, Irineuzinho 3, William Sander e Narcisa, Shalom. Vamos ver as músicas que estão aqui. Ai, meu Deus, estou numa máxima aqui, né? Vou arrumar aqui, volume 100. São músicas de ontem ainda. Ficou um monte de música ainda, meu Deus. Ah, vambora, vai. Vamos embora. Muito trabalho pra hoje. O que eu tava fazendo aqui que eu não lembro? Lembrei. Ah, esqueci o chat na tela, calma aí. Muito bom dia, Sosa do Itamar Franco. Ah, essa música foi enviada pra ele, hein? Mais um dia indo pra escola aí, tá certo. Estudar pra ser alguém na vida. Deixa eu carregar novas casas aqui, porque tá difícil. Só essas daqui, pera aí. Cadê? Outros aí, objetos Julião, casa certa, vamos ver. Agora vamos ver se a live hoje vai muito longe, porque eu já comecei assim, ó. Já começou com a Twitch mandando esse recado aqui, ó. No OBS está normal, mas pra Twitch a live está instável. Vamos ver. Tá normal? Então beleza. Que porcaria é essa aqui? Ah, carregou muro, não acredito. Vou usar. Não era isso que eu queria, né? Mas fazer o quê? Hoje já é sexta-feira, né? Amanhã é domingo. Feriadão. Lembrando que amanhã tem a programação especial de Dia da Criança. Um sorteio de prêmios. Muito bom dia, Ilégios. O Silva aqui diz, não, vai ter um nome, calma. Não vou usar esse nome não, não já sabe, né? O prêmio, não, o prêmio vai ser usável, é que... A única coisa que eu consigo oferecer são coisas da Steam. Não consigo ir além disso. Ou pontos do canal, né? Fall Guys amanhã. Ó, o Legends mandou a música dele e vai tocar daqui a 20 minutos só. Pra ver como ficou muita coisa pendente ontem. Caramba, tem muito muro aqui. Cadê? Ah, dane-se, eu vou fazer assim mesmo. Tá bom. Outro muro, meu Deus. Ó, Irineu já está indo lá. Vai lá, Irineu. Bom estudo. Até a próxima. Mas aí, amanhã, direitinho. Hoje eu já vou... olhar aqui. Nossa.
Hoje eu vou olhar aqui bonitinho como é que vai ser, que aí vai ter até um esquema diferenciado aí pra fazer o sorteio, digamos assim, amanhã. Não vai ser nada de exclamação sorteio, vai ser algo. Não vou dizer novo porque alguém já pode ter feito, mas vai ser diferente do que é. Do que estamos acostumados. Ah, essa é boa. Muito obrigado aí, Nostal Player, por seguir. Seja bem-vindo ao canal de OMSI que não joga OMSI. Fique à vontade aí. Se não quiser ficar à vontade também, não fique. Claro que amanhã vai ter um sorteio de uma Ferrari. Ah, então nem aqui não. Tudo bem? Tudo certo, meu amigo. Tudo certo. E por aí. Você vai me dizer também que veio pela homepage da Twitch? Não. Não me diga isso. Não me diga isso. Já vieram aqui e falaram que viram minha live na homepage. Putz, muito bom dia aí, Francisco Silva. O Sosa está vendendo uma Kombi 88. Ele vê Julinha Toys, daí a Twitch te recomenda. Olha só que canais estou sendo atrelado, né? Meu Deus do céu. Apareceu nos meus recomendados. Beleza, seja bem-vindo aí. Fique à vontade aí. O pessoal aí é receptivo aí, mas é que eu fico meio preocupado aí com essa Twitch me recomendando aí. O Sol já está entrevistando ele ali, ó. Verdade, se ele não veio pela televisão Maresol, como é que ele veio? Canais retrô? Você gosta de amor? Ah, não. É verdade, Nostal Player. É que é curioso que eu não costumo jogar jogos antigos aqui. Mas é bem-vindo aí. Pelo menos umas músicas antigas você vai ouvir aqui. E aí, muito bom dia, Lima. A Narcisa mandou ali Vila do Mocinha. Não, não, Narcisa. Tem um nome já separado já. Tem um desenho e tudo pra pôr na tela já. Mas o que é isso que mandaram aqui? Ah, foi o Luke Kido, tinha que ser, né? Acha que jogos point and click são considerados jogos antigos ou pra velho? Ah, será que é isso, cara? Faz tempo que eu não jogo, hein? Eu tenho que jogar de novo, eu gosto muito. Meu Deus, Luke Kido. Muito bom dia, Dark Cyber. Dark Cyber! Meu Deus. Muito bom dia, Mandioca. Mandaram um Lana Del Rey versão
pisadinha. Ó, pra falar em Lima, ficou faltando ele ontem na live do Maresol, né? O Lima, ontem o TV Maresol tava mostrando umas músicas aí da sua terra aí. Alguém lembra o nome das músicas que apareceu lá na... Eram uns nomes muito loucos lá. Era de um programa de televisão. Acho que era RTP. É, berimbau com... Berimbau com alguma coisa. Ou era alguma coisa com berimbau. É, cachupa no berimbau. Meu Deus. Loucura. A música da mandioca já foi... barrada. Mas falando aí pro Nostal Player aí, é bem-vindo aí, Nostal Player. Que só tô fazendo essa entrevista aí, a gente só tá achando estranho que o MSI não é um jogo muito famoso, né? Então a Twitch tá recomendando a live de um MSI. Ele disse que a gente tem um gosto muito gosto peculiar. Aqui é mais música antiga, aí tem algumas coisas novas aí. Aí quando alguém vem com uma coisa muito nova assim, eu mesmo pulo. E aqui é assim, Nostal. A gente começa aqui. Aí daqui a pouco a gente já vai pra outra live. Não sei, ô Dark, você vai fazer a live cedo hoje também, Dark? A gente vai pro Dark Cybot aí, eu vou dar o... shoutout no Dark Cybot aqui, ó. Se não conhecer, conhece ele aí, ó. Ele é o nosso representante aí dos jogos atuais. Das lives aí, assim, dos... da rede, digamos assim, o que tem mais qualidade, né? Representante dos carecas aí. Geralmente a gente começa aqui ou vai lá pro Dark Cybot ou então depois vai pra TV Maresol, esse aqui. Aí, Dark me ganhou pelo Mad Max. Ó, essas músicas são tudo de ontem ainda, hein? Brasil Pota que mandou essa. Amanhã vai rolar Fall Guys? Vai rolar amanhã o Fall Guys. Mas aí vai ser um pouco mais tarde, lá com as 8 horas. O Legis mandou exclamação Discord aí. É, quem quiser amanhã talvez aí monte uma call. Aí montar lá no Discord lá. Músicas infantis. Bem lembrado, Lima. Eu ainda não separei as músicas infantis. Tem que ver isso aí direitinho. Mas se não me engano, aqui é muro, então eu não vou pôr nada aqui não, só vou continuar aqui desse lado. Tá dizendo que o link tá expirado? Esse link tá expirado? Deixa eu ver. Nossa, eu entrei no meu ao vivo. Eu saí aqui. Ué, Legis, tenta de novo, porque um monte de gente entrou nesse link ontem. É, você vai. Cadê o Discord, pô? Sumiu. É muita informação na minha tela, meu Deus, cadê? É do servidor, burro. Convites. A Narcisa falou, músicas infantis, Juliana Bom.
Tem alguma música direcionada a crianças dela? Se eu respondi, não escutou. Vai ter sim, Mandioku. Fall Guys. Vamos jogar amanhã. Mas aí eu falei que vai ser um pouco mais tarde. Não vai ser esse horário, não. A não ser que vocês já estejam aí logo cedo. E já quiser jogar logo cedo. Não ia começar só umas 8 horas. A música do coelhinho infantil, não, não, não fala uma coisa dessa, não. Nossa, mandaram essa música de Santos de novo. Que horas são aqui? 7h19, Lima. O povo gostou da música mesmo, hein? Como faço pra pular? Exclamação skip. SKIP. O pessoal está voltando aí. O Lima disse: então, a live amanhã aqui. É ao meio-dia, ao meio-dia. Não, mas pode ser que eu comece mais cedo e jogue um. Algum outro jogo. E aí, quando der umas 8 horas, 8 e 10, 8 e 20, o pessoal já acordou, aí eu pego e mudo pro Fall Guys. Nossa, Narciso mandou rindo de Cubatão. Olha, como essa daqui já tocou, então eu vou pular, tá bom? Essa daqui tocou esses dias. Eu vou salvar aqui, pera aí. Vou salvar aqui. Eu adiciono no jogo ou é na Epic? Se for na Epic, eu já adiciono agora. Agora, se for no jogo, eu vou deixar pra depois. Se eu for abrir esse jogo agora, meu Deus. O MSI aqui vai gritar. Lembrando aí, não sei se o Nostal Plane está por aí, mas aqui eu estou montando o um mapa para jogar no jogo. O jogo é um simulador de ônibus. Então, no caso, a gente coloca as ruas, aí coloca as casas, aí depois faz a linha e configura o. Configura o quê? Eu já esqueci já. Eu vou ver se na Epic aqui, eu não sei. Deixa eu ver, vou tentar adicionar, vamos ver se acha. Vamos ver. E agora, eu achei duas, tem uma com M minúsculo e outra com M maiúsculo. É o mesmo nome. Só que aí tem uma que tá conectada ao PlayStation. Então acho que essa aqui é você, né, Mandy? O nosso é que é parecido, nosso, mas aí o GTA San Andreas, eu vou adicionar essa do PlayStation 4. Pronto. Vamos ver. Ó, mandei para essa aqui que tá com M-Music, que tem conectado com PlayStation 4. É que o GTA San Andreas, ele não é tão modular assim, né? Os objetos são. As ruas são pré-definidas. Aqui eu consigo fazer a rua. Se eu quiser colocar uma rua aqui. O que é isso? É coisa do Luke Kido, né?
Mano, que você tá de brincadeira, né? Agora a música do Legends. Ó, e se eu quiser colocar uma rua aqui, eu consigo colocar a rua normal. Não é igual no GTA, que a gente tem que modelar a rua e colocar dentro do jogo. E aí aqui ela já vai automático. Se eu mudar aqui pra Traffic Runners, é que não aparece aí no jogo. Mas aqui onde tá escrito car, é onde o carro vai passar no jogo. Então já tá automatizado. Aqui o carro e na calçada o humano. Aí tem uns cruzamentos bonitinhos, aí não precisa se preocupar com isso. E aí aqui no caso eu estou em Santos, aqui na miniatura do Google Maps. Nós estamos aqui, ó. A mandioca pediu pra pular, mas eu pulei antes a música. Estamos aqui. É que assim, não dá pra fazer 100% igual, mas. Só os itinerários estão igualzinhos, já tá bom. A Sósia falou que é a melhor cidade. Aí ele defende a cidade dele, né? Eu não coloco a minha mão no fogo pra essa cidade. Não coloco na mão no fogo nem pela minha. Eu pergunto se não, que nome de jogo é esse, Lima? Não. Aqui é outra coisa que tem. Não é máfia, não. Não tem rua esburacada? Não, essa daqui tá boa. Essa aqui reformaram. Mas aí se for aqui pro lado aqui, ó. Aí essas ruas menores aqui estão tudo destruídas. O Dark tentou mandar um outro Tears for Fears aí, mas não foi. Não, Anacis, isso aí é no Rio de Janeiro. Aqui não, que é o padrão mesmo aqui. Aqui não pode falar o nome aqui, né? Ah, então eu vou escolher aquilo ali e vou deixar só essa aqui, peraí. E aí aqui é assim, ó, a gente vai colocando um objeto onde ele cabe. Se ficar um por cima do outro. Agora foi a outra música. Não tem prédio com. Eu acho que aqui não. Aqui não. Em São Vicente tem um monte desses prédinhos de conjunto habitacional tudo largado. Acho que agora que voltaram a construir para entregar. É tipo uns 20, 30 pés tudo abandonado. Começaram a obra e não terminaram. Eu ia falar, e o joguinho de ontem da Patrulha Canina? Boa indicação, hein, Dark? Só que é um jogo bem pra criança mesmo, porque é cansativo aquele jogo. Meu Deus. Pô, os caras podiam ter um pouco mais de criatividade no jogo, né, meu? Começou do nada a repetir as fases. Só mudava porque era de noite. Falei, ah, que isso? A banda Deja Vu. Cadê o Ivan pra ouvir essa?
Ver se dá um tempo pra minha cabeça, pra da minha vida que eu enlouqueça. Vou desligar.
Chegou ali, primeira interação no canal, seja bem-vinda aí. Disse que quase colocou na televisão. Estão recomendando a live na minha live, na home da Twitch, no videogame. Que é isso? Não, não é possível. Para com isso, Jeff. Para, para. O Nostal Player disse que isso se chama arte. Então seja bem-vindo ao canal aí, ó. O pessoal vai te receber bem aí, ó. O povo todo aí gosta aí de Gilberto Barros, Juliana Bond, então. Também você curte essas coisas, então você está sendo bem-vindo. Narcisa falou boa tarde, Brasino. Quer o famoso? Não, ele quer dinheiro, isso que esse vagabundo quer. Não, não quero ser recomendado não, pelo amor de Deus, não. Fala isso não. Já viu aí, ó? Não tem nem moderador nessa bodega aí, pô. Não pode ter raid não. Assim mesmo, cara não. Já falaram, não, como tu faz live de manhã, pode ser que o gordo te faça uma raid um dia. Olha, o dia que ele fizer uma raid pra cá, eu vou colocar um. Eu vou colocar 3 minutos de anúncio. Vai todo mundo embora. Não, que. Não, o Proton Boost aqui é banido. Não, não, não. Não sabemos o que é Proton Boost aqui, é só o MSI e é fazendo o mapa. 39 mais 18. Cinquenta e sete. Esqueci disso. A Narcisa falou pra eu contratar o Legios como moderador. E aí, Legios, o que você acha disso? Putz, não era 18, caramba. Ah, mas nem precisa ter moderador, não. Se eu um dia tiver aqui, alguém mandar alguma raid muito, assim, muito. Eu vou fazer isso. É, vou botar 3 minutos de anúncio e. Vou passear e depois eu volto. Aí quando eu voltar, vai estar tudo normal. Vai ter todo mundo indo embora. Narcisa falou que essa casa tá invadindo a calçada. Tem multa, né, pra isso, né? Se sua casa invadir a calçada, você paga multa, tem que derrubar. Estão colocando mais músicas aí. Fecha essa. Deixa eu ver aqui. O Legis conseguiu entrar. Ah, o Legis conseguiu entrar no grupo. Guarde aí, Legis, que depois tem que dar o. Aí. Hino de Cubatão, cidade de onde essa live está sendo gerada. Deixa eu tirar esses Majin Buu daqui. Sai daí, Majin Buu. É o hino de Cubatão agora. Que isso, Sosa? Respeite o hino. Encerra paz, amor e tradição em tua história. Encerras paz, amor e tradição. Isso aqui eu lembro que eu cantava toda segunda na escola.
Aí, hino de Cubatão, aí, ó. Muito bom. Acho... Ai, meu ouvido. Tá com ganho, pera aí. Sai. Meu Deus. Fiquei surdo agora. Bonita Ponte. Essa é aqui perto de casa. Na verdade, é um viaduto estaiado, né? É um negócio muito esquisito. Olha aí, Dark disse: Viva Cubatão. O nosso avô que tá lembrando do tempo do alistamento cantando os hinos perante a bandeira. Acredita que aqui em Cubatão é tão zoado esse negócio de alistamento que nem por isso aí eu passei? Simplesmente quando eu fui me alistar, o segurança que tava lá falou: Qual é o teu nome? Ah, é tal. Ah, tá aqui, pega aí, vai lá. Ah, não perguntei nada, eu virei as costas e fui embora. Não precisei nem jurar bandeira nem nada. Se tem essa ponte no mar. Já tem, Narcisa, já tem. Foi dela que uma vez o Marisol se jogou num dos episódios do Passageiro, no final. Pera aí, mas a gente mandou mais coisa aí. Chegou o Albatroz. Bom dia, Albatroz. A Narcisa tinha perguntado ali alguma coisa sobre o Alexandre Borges. Se não me engano, teve uma época que ele participou de umas das encenações que tem aqui na cidade. Agora, do que é essa encenação, eu não sei exatamente. Aqui eu tenho que tirar 180? Aqui é 30? Ele participou. Tinha uma época aqui que. Nas encenações vinha esses atores globais aí, né? Aí hoje em dia tá devagar o movimento. Matou a Soli. Ô, Albatroz, eu não tenho nada a ver com isso aí não, hein, ó. Ó, peraí. Que isso aí, Albatroz? Eu não tenho nada a ver com isso aí não. É vocês que estão assistindo, hein. Isso, Narciso, foi esse negócio aí mesmo. Caminhos da Independência. Teatro do Caos. A escrita do Araújo ficou... Ah, tá falando aqui? É quando fizeram o objeto ficou assim. Invertido. Por que fizeram assim? Eu não sei. E é em todos os lados. Falou no Star Player. Valeu aí pela presença. E seja bem-vindo aí novamente. E até a próxima. Muito bom trabalho lá, hein? Mandioca falou que única rabuda que a Twitch me recomenda da bola de Pilates. Mas ela voltou pra bola de Pilates? Ela tava numa piscina a última vez que eu vi. O Batros tá agradecendo pelo VIP. Você está contribuindo aí sempre aí, o Batros. Então, tem que ser VIP. Inclusive, aí se alguém quiser comprar o VIP aí, o botão vai estar disponível só até amanhã. E como amanhã eu vou ter que mexer na recompensa, eu vou atualizar essas recompensas aí. A Mandioca falou que não sabe, porque ela não presta atenção. Atriz de filmes adultos quebrou a coluna na Twitch.com, mas ela quebrou fazendo o quê, hein, sozinho? Eu não vi essa história, não. Eu não acompanho esses negócios, não. Qual é esse negócio aí de BGS aí? Tem que pagar pra entrar? Não tô nem aí. Não tenho dinheiro. Ela é streamer? Ah, tem tantos streamers, cara. Como é que eu vou saber qual que é ela? Get him up quick. This grand is cold like the Opry admired.
O Broco Lando duas. Ah, mas ela bota uma meta lá na tela e todo mundo paga os custos médicos aí, já era. Mas sair do que o Abatras falou de Girl Man aí, eu não tenho nada a ver com isso aí não, hein. Bem que fala que é os espectadores, não é o streamer que assiste. Inclusive, já que levantaram isso aí, tem um conhecido de vocês aí que um dia fez uma raid pra esse cidadão aí, hein. Mas eu não vou falar quem é não. Quem viu, viu. Ó, Sosa que tá falando aí, ó. O Sosa que disse, eu não sei de nada. Que cidadão, esse é Girl Man aí que o Abatros diz que a Twitch recomenda. Como que vocês assistem. Pra quem não entende, eu vou... Deixa eu pegar um canal aqui, vai. Porque às vezes o pessoal só vê a live no celular. Eu acho que no celular não tem como você ver isso. Mas é assim, ó. Vamos usar essa Julinha Toys aí de exemplo que o Albatross falou. Será que se eu ligar a minha câmera e entrar aqui numa loja de matéria de construção vai ter 180 pessoas me assistindo também? É fogo, né? É assim, ó. Ah, já posso usar isso aqui. Vai, substitui. Tava online de madrugada. Quem tava online de madrugada? Depende. Não, então não vai render não, sozinho. Ó. Quando você entra no canal da Twitch pelo computador, na barra lateral assim, ele mostra uns canais, né? Ele mostra os seus, aí ele recomenda alguns, aí aparece essa seção aqui, ó. Espectadores de fulano também assistem. Aí ele recomenda três canais aqui embaixo, entendeu? Rogério Skylab. O Batrão já pediu pra pular. Eu nunca vi esse live desse cara, não. Só tô falando pra zoar mesmo por causa do nome. A Mandioca já está saindo. Vai lá, Mandioca. Bom dia, bom estudo. E até a próxima e amanhã. Fall Guys, hein? Minha recomendação, Cid Cidoso. Também. Já apareceu recomendado aqui. Aí já tentei assistir, mas. Ele tava fazendo esses negócios na rua aí. Eu olhei e falei, ah, tá bom, vai. É que eu não sei. Tem quem já acompanha e siga e entenda os negócios. Pra mim, eu entrei na live dele e deu a entender assim que... Pra mim, eu senti como se estivesse assistindo um filme da Marvel. Eu teria que assistir alguma coisa pra me inteirar do assunto que ele tá falando ali. Eu teria que fazer parte daquilo ali e eu já cheguei com o bonde andando. Não puxando o saco, mas que não é que nem o Maresol quando ele faz tipo brasileiro, que vai um monte de gente nova. Ele fala assim, não faz piada em terra na miserável, tem um monte de gente nova aí.
Eu fui lá na live dele, vi, mas ele tava conversando dos negócios, mas não sei do que ele tá falando, não entendo, porque ele tá falando dos negócios lá entre eles, de conhecido dele. Eu falei, ah. Talvez se eu já conhecesse ele de outros tempos, aí entenderia, acompanharia essas coisas. Só Zé falou, ficar em casa vendo a vida de alguém que tá vivendo é um tanto triste. Mas se ficar assistindo gente na banheira... E agora, como é que fica? Mas pra outros fins... Opa! Aí é demais, hein? Outros fins é demais, hein? Vocês não, vocês que inventaram, não. Você deu a deixa aí. Você falou que nem precisava se preocupar em comprar pack de Google Drive porque tinha no Reddit. Olha, Adele versão rei da cacimbinha. Olha aí, muito bom dia, Roberto Marinho, traficante. Putz, muito muro. Não quero tanto isso de muro, não.
Se eu não gosto, tem que tirar mesmo. Do que isto? Não. Ele não fez nada atemorizante, não. Pera aí, o que tá acontecendo aqui que tá muito alto essa música? A música que é alta mesmo. Japão? Não, Japão não. Ó, o William Suda perguntou se é K-pop? Não, K-pop não. Alguém já deveria ter inventado funka pop. Não, não inventa moda, não. Kevin diz ali que hoje o brasileiro come merda porque Eva se deixou iludir por uma cobra. Por uma cobra, né? Epa! Lembrando aí de FBs que eu não tenho nada a ver com isso aí, ó. Está sendo permitida aqui a opinião do cidadão, mas eu não tenho nada a ver com isso aí. Funkinejo? Não, foi coisa de ontem. Teve ontem aí, foi... Já alguém manda alguma coisa, vai aparecer. Tizídio contém spané de tags. Vou ver aqui. Olha aí, 8 e 8 da manhã. 8 e 8, hora igual. E aí, quem? Era o Nodspeak que tava manjando, né? Tinha até um bot aí que ele viu o que que significa hora igual. O que que significa o 8 e 8, ó, Nodspeak, se você estiver por aí? Ah, será que você colocou isso, Sosa? Caramba. Como é que eu vou censurar um negócio que nunca colocaram aqui? Mas agora eu posso censurar, peraí. Ban vídeo, pronto. Motorhead. Cabeça de motor. Ih, tá baixo. Esse prédio aqui, que não tem esses prédios aqui. A Narcisa tá lembrando aí que setembro acabou. Bem lembrado, parece que o pessoal tá meio, sei lá, né, meio... Ficou contido demais no mês passado, aí tá fazendo efeito esse mês. Botou só pra mostrar o vídeo? Deixa eu ver.
Deixa eu voltar aqui, porque eu já tava vendo outros negócios aqui, eu já tava achando que eu não tava. Que eu não tava em live. Caramba, agora eu mosquei legal, hein? Ainda bem que não é a tela do desktop que tá na live. Muito bom dia, Laininha. Estamos aqui nesta sexta-feira aqui, né? Amanhã é domingo. Dark falou pra mostrar o clipe da música dele. Beleza, Dark. Eu já vi qual que é. Esse daí é bom. Esse daí é bom. É a próxima? Ah, já é a próxima, já. Então tá aí. Ó, se alguém quiser mandar música, olha agora, hein? Não tem nenhuma na fila. Então a próxima será do bot. Eu não tenho ideia do que seja. Muito bom dia aí, Ana Vi. Ah, lógico que eu bani isso. Acho que eu vou colocar aqui na minha live. Pelo amor de Deus, né? Vou colocar a mulher lambendo um microfone. Que é isso? Vamos de música do bot. Tomara que seja uma música russa. Cadê? Não é.
Não, estragar meu microfone, tá maluco? Não. Essas coisas não. Ok, me mandou uma. Vai tocar depois dessa daí do bot. Não sei que essa do bot seja ruim, aí eu tiro. O Daniel tava falando de problema de energia ali, eu sei como que é isso aí. Inclusive tá demorando pra faltar luz aqui. Se eu não me engano, ontem, deixa eu ver, deixa eu olhar aqui no histórico aqui. Ontem ou hoje, não, hoje ou amanhã completa 3 meses que eu tô fazendo essas lives de manhã. Deixa eu ver aqui. As máscaras desse clipe são mais... Ah, do que tu mandou? Depois eu vejo aqui. Pera aí. Olha aqui no meu insights aqui. Quando foi que eu comecei? Foi em julho. Ó, é isso aí mesmo. Ó. Hoje completa 3 meses dessas lives diárias de manhã aí. Comecei em 11 de julho. Ivan Underline MKK enviou 5 moedas. Bom dia, Seguimores e Mozilva. Muito bom dia, Ivan. Mandou 5 moedas. Muito obrigado, Ivan, aí contribuindo aí para que esse mês aí já entre um dinheiro para conta aí. Já completa 1.000 horas? Eu devo estar com quantos? Deixa eu ver. Eu tenho 410. Mais 3 meses. Tem que estar durando muito, hein? Caramba. Eu vou tirar férias logo logo também. Eu lembro que na primeira semana que eu comecei, cara, faltou luz 2 vezes. Faltou na quarta-feira e aí na sexta. Na quarta eu ainda voltei com a live depois, na sexta eu desisti. Falei, ah, dane-se também. Aqui não chega a queimar, mas é um saco. Aqui aparentemente é alguém em algum lugar usando energia demais, aí derruba de todo mundo. E se fosse questão de, sei lá, se alguma coisa a mais, queimaria as coisas quando a luz volta. Não queima nada. Não sei se tiverem eletricistas aí pra opinar aí sobre isso. Muito bom dia aí, Aligueres. Tá falando que o frio chegou. O frio chegou aí, Aligueres. Então, tá bom, pera aí. Deixa eu ver como é que tá aqui. Ainda tá nublado ainda. Tá. Ó, o Kevin disse que é hidráulico. Ah, mas. Baixa serve, né? Falando nisso, Kevin, agora que você falou, aquele vídeo que você mandou aquela vez no grupo lá, daquele esquema lá de... Como é que funciona aquele negócio da bomba detectar que já encheu e não mandar mais pressão... Que já encheu não, que tá com pressão já na rede e não mandar mais pressão e estourar tudo. Fiquei curioso que saísse. Olha, fica vindo esses muros aqui. O povo está chegando aí, 8 da manhã.
diz do... Isso, do pressurizador. Como é que ele detecta que tem pressão suficiente? Sei lá, não corre o risco de um dia ele continuar mandando pressão e explodir tudo? Bom dia aí, Jesg. Dark vai abrir live hoje. Diga aí, Dark. Você vai abrir live hoje no mesmo horário? A música mandada pelo Kevin aí, ó. Meu Deus do céu, você quer traumatizar mesmo logo cedo, né? Peraí, Slipknot 2? Como assim? Tem direito autoral esse vídeo? Ih, putz. Vou tirar da tela, senão vai zoar depois. Ó, o Jesg disse, peraí, vamos dar highlight na mensagem do Jesg. Tem uma entrevista de emprego daqui a pouco. Me desejem sorte. Muito boa sorte, Jesg. Vai lá, fique tranquilo, não se estresse. E confie no seu potencial. Exatamente, seja você mesmo. Seja sincero nas suas respostas. Não vai querer vender uma coisa que você não é. Paloso? O que é paloso? Ivan disse que hoje é emulação de sexta. Ó, o Kevin disse que cabeça de cogumelo veio primeiro que Slipknot. Paloso igual boa e boa lábia conversador. Caramba, eu não ia saber nunca disso. Essa é nova, hein? Boa sorte, já chega apresentando seus inimigos como Jesg. Oh, o Lima chegou com uma notícia aí, criar o filme do Super Mario. Eu acho que eu vi alguma coisa, é animação, né? Paloso é quem dá a pala, geralmente. Meu Deus do céu, cara. Esse cara é demais, viu? É, Saulo Percival mandou uma música muito longa. Eu acho que ele já tentou mandar duas vezes a música e não conseguiu, né? O que está acontecendo com suas músicas, Saulo? Banil. Tem foto ainda disso, Kevin? Meu Deus. Mandou Faroeste Caboclo. É, pô, mais de 7 minutos. Não é que não pode rock progressivo, é que você mandou uma música de mais de 7 minutos, aí o bot não aceita. Eu acho que, pera aí, pro Jesg tem que fazer isso aqui, ó. Aqui, ó, pera aí. Aqui, Jesg, esse momento aqui é para você, ó, já que você está indo lá fazer
entrevista pra você ir bem calmo. Cadê? Você ir bem, ó. Vamos aqui. Cadê? Cadê minha música? Volta aqui a minha música aqui. Suba. Pronto. Aqui. Pronto. Pra você aí, Jéssica. Você ir bem calmo. Pense positivamente, não deixe o mundo lá fora te atingir. Confie em si. Vai dar tudo certo. O emprego é seu se ele tiver que ser seu. Confie, acredite. Supere seus medos. Que delícia! Vai lá, Jesgui, e se der medo, diga isso aqui pro medo, ó. Ué, por que está mutada a música? Mutou. Ué? O que aconteceu aqui? Agora sim. O Ivan falou que o da foto tá laçado. Por que tá nada? Olha o anúncio chegando. Olha aí, mandem energias positivas ao Jesg. Jesg, não se esqueça, hein? Consegui um emprego, 10% é meu, hein?
Então, é isso aí, Ivan. Dele tá garantido. Muito boa dia aí, Brasil Pota. Tô mandando Shalom aí. Mas, pô, eu não consigo ler, não. Vocês estão mandando um negócio, eu não consigo ler. Bom, o Jesse falou que sai, você sai daqui sentindo poderoso. Muito bom dia aí, Martins. Mate o velho. Inclusive aí, ó. Tá aí, ó. Exclamação goiano. Sigam aí o goiano e cobrem live dele. Ele tá devendo live aí, ó. Anúncio rolando. Olha aí, grande música aí pra passar esse momento de meditação aí, Enya. A gente vai aqui, começa aqui falando pro cara pensar positivo e aí depois a gente vem aqui com Mate o Véio. Ah, é, tão. Ah, tinha que ter tocado essa música ontem, pô. Ó, o Martins falou que não é traficante. Está se defendendo aí de acusações. Vou ver aqui. Ah, ficou quase a mesma coisa. Nossa, mandou o quê? Nos 2000 agora, hein? A Ana falou que mete tomei 3 vacinas? De uma vez? Meu Deus do céu. E pode tomar tanta vacina assim de uma vez só? Eu já falo, no meu tempo não era assim não. Pô, começou agora esse negócio de vacina. Ela falou que é 2009, tempo que época de balada. Pô, isso aqui é tudo cheio de curvatura, olha que bosta isso aqui, não gostei não. Hepatite B, a celular e a influenza. A celular é pra você não mais usar celular? Nunca ouvi essa. Alguém sabe aí, 355, 17.
Kevin falou que está com saudade de ouvir essa música. Qual, Kevin? Ô, Kevin, antes de você mandar outra música, coloca exclamação. Caramba! Não, não manda não, não manda não, não manda ainda não, não manda ainda não. Pra testar se funciona o comando. Como é que é o nome do comando? Eu acho que é apaga. Pera aí, vou olhar aqui, aí você testa pra mim aí. Aí a gente já descobre se tem como. Tem um comando que tira a última música que você mandou. Cadê? Aqui, coloca exclamação apagar, Kevin. Aí ele vai apagar a última música que você mandou. Vamos ver se funciona. Muito bom dia aí, Pimpinela. Estamos aqui discutindo sobre vacinas agora. Aí, funcionou, Kevin. Beleza. Pode mandar outra música agora. Aí, ó, vocês mandarem uma música aí, ela não condizer com o que vocês queriam aí, né? Coloque exclamação apagar e ele apaga a última música que você mandou. Você falou que adora vacinas. É coisa de velho, né? Tem que ser outro link, Kevin. Esses autogerados do YouTube não vão. Oi, aí, muito bom dia aí, Lucena. Deixa eu ver. É Alt L? Eu não lembro. É Insert L, peraí. Arthur Lucena! Hoje estou despachando as demandas aqui, vice de rapariga. O prefeito pediu para interditar as vias e nós da autarquia entramos em contato com a Secretaria de Viabilidade Urbana. Por isso vou produzir uma nota aqui, vice de rapariga. É que essa é a única que eu tenho. Para, toma lá. Ué, mutou. Deu, Lucena vai mandar hoje. Arthur Lucena! Pra fazer cirurgia no hospital do Dr. Na... E aí, Brasil Ponta, gastou 20 moedinhas pra tocar. O Lucena veio aqui outro dia e largou um chiclete com banana e foi embora. Ninguém viu. Olha o que o Molius mandou ali. Que isso, Molius? Não, ele largou o chiclete com banana, ele foi embora, só que ele não viu que não aceitou a música. Muito bom dia aí, Lucena. O pessoal tava muito esperando você voltar pra colocar aí o... Olha lá, a Luciana mandou uma música que é longa demais. Ah, não, pera aí. Não, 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 não. É grafite. Pera aí, Luciana. Eu mesmo vou colocar, pera aí. Pera aí, esse aqui eu aceito, pera aí. Pronto. Eu pego e manipulo mesmo e não tô nem aí. 27/8/22, recente. Ah, eles cantam flashback ainda nos shows? É que é bloqueado pra não mandar música de mais de 7 minutos aí, porque antigamente o álcool, né? Mandava uns compilados aí de 60 minutos aí, tinha que ficar toda hora pulando os vídeos. Ah, tô cansado.
quero pular mais nada não. Aí eu barrei, pronto, barrou. Ela falou, não dá nem pra pôr atenção da nessa live. Como live de ateu? Como? Outro dia tocou o irmão Lázaro aqui. Como que de ateu? Estão falando free álcool, mas ele tá livre, é ele que não aparece. Por que é judeu messiânico? Muito específico isso aí. Olha aí, estamos com 28 pintos de audiência. É a maior live de OMS do planeta. Estamos concorrendo com outros 1, 2, 3, 4, 5 gringos aí, ó. Vamos engolir todo mundo. E a Europa que se lasque. Opa, Lima, desculpa. Opa! O Sosa está falando que eu sou ateu, ando como ateu, tenho gosto ateu, falo como ateu, se movimento como ateu. Como assim? Estamos vencendo todos os alemães hoje aí, ó. Por que não tem mais um relógio na tela com a logo embaixo? Ah, teve um dia que eu tirei, acho que foi... Que dia foi, cara? Eu acho que foi no dia do Power Wash. Eu não lembro, teve uma live que eu tirei e falei, ah, deixa assim, vai. Tanto que eu não tenho nem mais a cena aqui mais do relógio ali. Mas se vir a hora por ali, ô Brasil Porta, senão eu vejo pra colocar de volta. É que antigamente eu tinha ele gigantesco ali na tela ali. Aí depois eu coloquei embaixo. Vamos dar um Pepe Moreno. O segue os três aleijados, meu Deus. Será que o Pepe Moreno derruba o vídeo? Vamos assistir o vídeo. Ah, você vê a hora pela live? Então amanhã eu providencio colocar a hora de volta, então. Derruba? Agora já foi. Ah, é verdade, né? Homenagem ao dia do deficiente físico.
E aí, a homenagem do Brasil Pota ao dia do deficiente físico. Já tinha esquecido essa. O Lima fala uma coisa ali, mas é... Lima, não sei se... Eu acho que aí em Portugal a palavra aleijado tem um peso muito maior que aqui no Brasil, né? Olha o que mandaram aqui agora. Saiu 59. Marco 76. Música do Morris agora. Deixa eu tirar esse Majin Buu da tela aí que não tem nada a ver com a música. Sai daí! Sai! Saia! Saiu! Pronto. O que o Morris tá reclamando ali? Alguém comprou um banner do Dr. Venoninho, então eu não vou nem ler o que ele... Era aí. Cadê ele? Aqui. Pronto, Mario. Você foi banido e a música também vai ser pulada. Pera aí, tchau. Essa foi a que o Luciana mandou, hein? Continuar o trabalho aqui, senão eu não faço mais nada.
Deixa esse bingo aqui. Ah, eu já vi essa ameaça aí do Wilson Graffiti já, pô. Tem um monte de vídeo que eu já usei, não deu nada. Já usei o Bad Romance deles, já não dá, não deu em nada. Na verdade, o YouTube reconheceu como se fosse a Lady Gaga cantando. Se ele reclamar, eu vou o Arthur Lucena que pediu, tá bom? Mas tô mandando música, mas aí eu já fechei o bot aqui, né? Porque tem muita música aqui pra tocar ainda. Vai ficar pra amanhã, então eu vou deixar sem as músicas. Daqui a pouco o Dark inicia a live dele, aí vamos todos pra lá. E aí, já que o Sosa tá falando que é live de ateu, amanhã alguém coloca o irmão Lázaro aí pra tocar. Amanhã alguém manda o irmão Lázaro pra tocar, eu quero ver se não vai tocar. A não ser que seja o Morius, né? Aí eu vou pular, né? A Laininha já está saindo. Vai lá, Laininha. Muito bom dia. Muito obrigado pela presença. Até a próxima. Que a energia aí volte, né? Que é muito chato esse negócio de ficar sem luz. Ou ficar indo e voltando, que é pior ainda. Ó, o Sosa mandando coraçãozinho ali. Isso é uma bichona! Bot faleceu. Não, eu fechei o bot. Vai ter live do Dark. Senão não vai tocar as músicas hoje, não. Dark, eu não vou ler isso aí não, hein? Vai dar na mão. Não. É que eu excluí ontem, cara. Mas eu fiz a limpa aqui no meu sobre aqui do canal, mas tinha lá. Desde agosto está escrito aqui na regra do canal que Vai Dar Namoro e Escola do Amor são na Record. Quem quiser aí, converse com... Conversa aí com o Ivan aí pra saber como é que faz pra mandar o currículo. Pra participar do Vai Dar Namoro. E Escola do Amor, vocês já sabem, né? Celso Garcia, 605, quinta-feira, 7h30 da noite. Só vocês irem lá e... Pode ser que vocês dê sorte de participar lá. Os caras estão falando uns negócios ali, eu não vou me meter nisso, não sei de nada. Eu lavo minhas mãos.
Olha que deu, deu treta na última vez. Vamos se segurar aí, né? Pelo amor de Deus. Aí, o Ivan falou que pode entrar em contato aí, que ele garante participação no Vai Dar Namoro. Aí, aí, ó. É que eu não tenho mais contatos. Não arrumava aí pra vocês participarem da Escola do Amor. E alguém falou que namorar é cringe. Esse pelo menos se for lá no Vai Dar Namoro não conseguir nada, você pode aparecer depois na live do Gordo e falar, aí ó, eu participei, era eu aí ó. Não, então, a Escola do Amor é com bicho, eu falei, por isso que tem que ir lá na Celso Garcia 605, vai lá, quinta-feira, 7h30 da noite, participa lá e... Quem sabe não dê sorte lá. O cara que não consegue nada ali é humilhado ao vivo e na live do Gordo, do Otário duas vezes. Dark abriu, hein? Dark abriu. Vamos embora lá para o Dark Cybot. Valeu, Brasil. Muito obrigado a todos aí pela presença aí, pelos dinheiros mandados, pela audiência, pelas músicas, por tudo. 2 horas de live, é isso aí. Vamos embora. Muito obrigado a todos aí, a todas. A todos não. Nada disso aqui não. E Twitch, para de recomendar minha live. Eu não quero minha live sendo recomendada, não. Me deixa em paz. Deixa em paz falando merda, vendo minhas músicas. Vamos embora. Fui. Tchau pra todo mundo e até... Peraí. Até amanhã. Tchau. Ih, tá rolando um anúncio bem na hora que vai acabar a live. Fui.